Noivado, casamento, formatura ou até mesmo um compromisso merece uma aliança da Casa Joalheiro, né, Paulo? Isso mesmo, você vem até a nossa loja, escolhe no nosso mostruário o modelo que você quer e nós vamos confeccionar do jeitinho que você escolheu. São mais de 200 opções, tem ourives próprio também, né? Temos o ourives, que você pode inclusive trazer o seu ouro que a gente aproveita na confecção do novo par. Muito bem, isso aqui é aço, mas aqui tem uma novidade, né? Novidade na praça, aliança em prata com fio de ouro. Que bacana. Essa aqui, por exemplo, vou pagar quanto no par? R$160 o par. Prata com fio de ouro. Prata com fio de ouro. Muito bom. Lindas demais, né? Ah, você sabe também que aqui também é ótica e você encontra as melhores grifes, como por exemplo, Dolce & Gabbana, Carreira. Mas se você quer também um econômico, olha, são muitos modelos para você escolher. Este aqui, por exemplo, armação mais a lente com preço especial. R$135. Só isso? Só isso. Qual que é o endereço? Rua Gustavo Maciel, 2180, loja 14. O telefone? 3016-5576. Casa do Joalheiro. Onde seu presente é sempre uma joia.